Hello friends, I'm the Dark Lord Shade. I'm not a bot. I have some as today, and I will try to record myself swimming today. It's a bit different of Brown Stars, but it's good to our health and our soul. So. Então, aí galera, sou o Dark Lord Shade, eu não sou um robô como muita gente disse aí. Hoje eu vou tentar me gravar aí, entendeu? Nadando, vamos ver como é que vai ser a experiência aí, diferente do Brown. Mas é bom pra saúde, bom pra alma, bom pra nós. Abraço!